E nesse vídeo irei te mostrar todo o passo a passo de como sacar o limite do seu cartão de crédito utilizando a maquininha do Mercado Pago de forma simples e facilitada, tá bom, pessoal? A gente sabe que ultimamente o Mercado Pago ele não está mais disponibilizando aí, né, para o cliente sacar o limite do cartão de crédito e muito menos para o cliente fazer o saque do Mercado Crédito, né? Muitas coisas ficaram restritas ultimamente no Mercado Pago. E agora o único meio que se resta fazer é utilizar a maquininha do Mercado Pago para sacar o limite do seu cartão de crédito, ok? Você pode estar utilizando esse método, né, para poder estar sacando o limite do seu cartão de forma simples e facilitada. Então, se você tem interesse em conferir todo o passo a passo, deixa aqui abaixo seu like nesse vídeo, se inscreva no canal e não deixe de ativar as notificações para não perder as próximas novidades. A gente sabe que tem o Pix disponível também. No entanto, o outro meio mais legal a se fazer, sem dar erro na hora de sacar o limite do cartão, é utilizando a maquininha do cartão de crédito. E antes de começar a mostrar todo o passo a passo, vou deixar na descrição do vídeo o link para a abertura de contas, né? Desses cartões aqui do SX, Trig também vai estar o meu e-mail para você solicitar o código. Temos também cartão do Banco Pan, AG0, Banco Inter, Original e muito mais, tá, galera? Então, após esse vídeo, aproveita para conferir aí sua conta mais cartão de crédito com fácil aprovação. Vou deixar também o link do nosso grupo de WhatsApp para você participar e interagir conosco. Lá você tira suas dúvidas a respeito de cartões de crédito, contas digitais, cheque especial e muito mais, tá, galera? Lá tem vários participantes e com certeza um deles pode estar te auxiliando a tirar suas dúvidas. Então, após esse vídeo, corre e aproveita para entrar no nosso grupo. Lá você não vai pagar nenhum valor, tá bom? Totalmente grátis. Bom, pessoal, e para fazer esse procedimento do saque do limite do cartão, nós vamos estar utilizando uma das maquininhas do Mercado Pago, tá? Tenho essas duas aqui minis que eu sempre utilizo para fazer minhas transações. E tenho também essa outra, tá? Inclusive, se você tiver interesse em sacar o limite do seu cartão através da maquininha, vou deixar na descrição o link para você pedir a sua com desconto super especial e ainda você ganha R$ 10 ao abrir também sua conta no Mercado Pago, tá bom? Então corre e aproveite. E aí, pessoal, para esse procedimento, como falei, você vai utilizar uma maquininha de cartão de crédito. Vamos aqui usar como exemplo o nosso cartão, né, do Banco Inter. E basicamente um smartphone para conectarmos a nossa maquininha, ok? Bom, pessoal, primeiramente vocês devem ligar sua maquininha. Em seguida você vai abrir o seu aplicativo do Mercado Pago, tá? Bom, galera, então é o seguinte, logo após você tiver ligado sua maquininha, né, do Mercado Pago, você vai abrir aí sua conta também do Mercado Pago e você vai vir aqui nessas opções, ó. Você vai basicamente procurar aqui a opção cobrar com ponte. Em seguida você vai dar um toque. E aqui nessa tela você vai inserir o valor que você quer cobrar, tá? Nesse exemplo a gente vai simular R$ 600, tá, galera? Com certeza fazer esse procedimento é muito mais prático do que você pegar um empréstimo disponível aí nas instituições, né? Geralmente, se você chegar a pegar R$ 600, você vai pagar 3 vezes mais e muitas das vezes acaba não compensando, né? Por exemplo, se nós pegarmos aqui R$ 600, aqui você vai vir na opção cartão de crédito, tá? Então, galera, aqui se vocês pegarem R$ 600, né, em 2 vezes você vai pagar R$ 322,92, que vai dar um total de R$ 645,84, tá? Se nós colocarmos em 2 vezes, a gente vai pagar R$ 322,92, né? Um total de R$ 645. Aqui, se nós pegarmos esse valor e colocarmos em 10 vezes, nós iremos pagar R$ 71,19, que dá no total aí de R$ 711. E em 12 vezes, né, você pegando esses mesmos R$ 600, você vai pagar 12 parcelas de R$ 60,81, totalizando R$ 729,66, né? Então, se você pegar esse valor em 12 vezes, você vai pagar apenas R$ 129,66 de juro. Isso comparado com o empréstimo, né? Geralmente, se vocês fossem pegar esses mesmos R$ 600 emprestado no banco, você iria pagar em torno aí de R$ 1.800 a R$ 2.400,
dependendo da taxa de juros, né? Então seria um valor extremamente absurdo. E esse procedimento, apesar de você pagar uma taxa, né, para fazer, acaba compensando muito mais, tá? Comente aqui se você já fez esse procedimento aí, né, utilizando seus cartões de crédito e sua maquininha, tá? Sempre recomendo aqui, pessoal, o seguinte: vocês utilizarem uma conta de outra pessoa. Nunca faça transação, né, utilizando sua própria máquina e seu próprio cartão de crédito. Isso pode ocorrer algum problema no futuro, tá? Muitas pessoas acabam fazendo e aparentemente não tem nenhum problema, mas com o passar dos meses isso pode dar algum problema aí e até mesmo ter o cancelamento do seu cartão de crédito. Então fique ligado, tá? Muita atenção na hora de fazer esse procedimento. Bom, galera, e aqui nesse exemplo, né, como eu falei, vou estar utilizando o meu cartão de crédito aqui do Banco Inter. Lembrando que você pode estar utilizando o cartão de crédito de qualquer outra instituição, tá? Pode ser Mercado Pago, Itaú, Bradesco, BMG, Neon, qualquer outro cartão que você tenha disponível na bandeira Visa ou Mastercard, tá? Você pode utilizar e fazer todo esse procedimento. Bom, galera, vou fazer toda essa transação para vocês, vou concluir, né? E aqui no exemplo eu quero as parcelas de mais ou menos 100 reais, né? 600 reais. Então vou ter que colocar aqui em mais ou menos 7 vezes, né? Que vai ficar R$98,33, totalizando R$688,32, tá? E aí você vai vir na opção confirmar para selecionar o número de parcelas, né? Vocês podem ver aí, ó, ficaram 7 parcelas de R$98,33. E agora em seguida tá pedindo para me inserir o cartão na máquina, tá? Eu vou pegar aqui meu cartão de crédito, né? Eu vou estar inserindo na máquina. Na sequência, ele vai me pedir para colocar a minha senha de 4 dígitos. E agora, na sequência, galera, já coloquei minha senha. Vou clicar em confirmar. E agora ele está carregando, né, fazendo a leitura do cartão. É só aguardar um minuto. E pronto, galera. Vocês podem ver aí, o pagamento já foi realizado com sucesso, né? Pronto, você já enviou o comprovante, 7 parcelas de R$98,33, tá? Então é basicamente essa forma de você estar utilizando o seu cartão de crédito para sacar o limite, tá, galera? Confesso para vocês que, apesar da taxa de juro cobrado, vale muito mais a pena você fazer todo esse procedimento do que tá pegando empréstimo com o banco, tá, galera? Geralmente o número de parcelas é até maior e a taxa de juro acaba não agradando muito. Então essa é uma das melhores opções que tem disponível nesse momento para você. Inclusive, na tela final desse vídeo, vou deixar o card para você tá conferindo como fazer o Pix utilizando a carteira digital Mercado Pago e qualquer cartão de crédito que você tenha disponível, ok? De forma simples e facilitada. Bom, galera, lembrando que após fazer essa transação, o dinheiro cai na hora na sua conta, tá? E aí você pode transferir via Pix ou enviar esse dinheiro para outra conta onde não cobra taxa de saque, né? Nesse caso, você pode estar colocando aí seu dinheiro no Banco Inter, né, ou no Banco Pan e outros bancos que não cobra taxa de saque. E aí em seguida você pode estar utilizando o dinheiro em espécie e pagar as parcelas no fechamento da fatura do cartão, tá bom? Então, se você gostou desse vídeo, já deixa aí seu like, tá? Você não vai pagar nada. Comente e não deixe de se inscrever no canal. Fazendo isso, você ajuda a gente a crescer cada vez mais e trazer conteúdos de qualidade para vocês. Vou ficando por aqui com mais esse vídeo. Um forte abraço e até a próxima. Valeu!